âmbito da temporada cruzada entre França e Portugal, decorreu no Teatro de Puteaux uma noite da cultura e música portuguesa. Foi uma organização da Mairie e da Associação Franco-Portuguesa de Puteaux. Subiram a palco a fadista portuguesa Teresa Carvalho, a cantora franco-portuguesa Helena Correia e o grupo de rancho da Associação Franco-Portuguesa de Puteaux. Sendo um dos últimos eventos dentro da temporada cruzada entre França e Portugal, o Teatro de Puteaux esteve cheio de portugueses e franceses. Foi uma noite memorável e que celebrou a união dos povos através da cultura. Palavras de Teresa Carvalho. Foi o último, mas acho que foi o melhor. As pessoas estavam carentes de ter espetáculo de fado aqui em Puteaux. E acho que foi uma sarra muito bonita. As pessoas aplaudiram, cantaram, sorriram, choraram. E isso para nós cantores acho que é maravilhoso. É uma energia muito positiva. Acho que foi uma noite muito bonita. Em palco, a artista trouxe vários temas bem conhecidos do grande público. Um momento especial foi partilhado em palco com crianças que cantaram um dos temas da fadista. São vários temas, que principalmente portugueses, não é? Do fado, porque era para honrar a nossa comunidade portuguesa aqui em Puteaux e em França. E essa parte dos meninos nasceu porque, como tu sabes, eu tenho uma filha e ao início eu pensei que gostava de levar a minha filha comigo ao palco. E depois daí começou a surgir outra ideia, podia convidar as amiguinhas dela da escola. Depois disse à professora, depois disse aos pais e assim foi-se formando a ideia das crianças subirem ao palco comigo. Foi uma música em que falava de amor, de carinho, e os cartazes que elas levavam na mão falavam disso também. Eram cartazes com palavras em português e em francês e falava exatamente disso, de coragem, de força, determinação, igualdade, e acho que foi um momento muito bonito com as crianças. A cantora Helena Correia também brilhou em palco com as suas bailarinas, levando até Puteaux vários sucessos da sua carreira. Eu fiquei muito feliz por estar aqui presente para essa nova Saison France-Portugal. Como sou cantora franco-portuguesa, tive essa oportunidade de poder fazer um espetáculo com músicas portuguesas para dar a descobrir as músicas portuguesas aos franceses e poder falar francês também para eles poderem perceber. Portanto, fiquei muito feliz, as pessoas aderiram bem. Foi um espetáculo um bocadinho diferente, divertido à nossa maneira. José Afonso, presidente da associação e um dos organizadores da iniciativa, juntamente com a Mairie, expressou que foi uma grande noite para a cultura dos dois países. A Associação Franco-Portuguesa e a Mairie de Puteaux organizaram um evento no ano da cultura portuguesa-francesa. Foi a cultura do ano Portugal-França. Fizemos aqui uma grande festa de fado, e sem ser de fado, mais umas cantigas, folclore. E a sala estava bem cheia. E nós, como estamos aqui em Puteaux e temos grandes relações com a Mairie de Puteaux, chamar-nos e perguntar quem eram os artistas que a gente podia chamar, e a gente disse-lhe, temos aqui uma puteauliana, que é a Teresa de Carvalho, chamou Helena Correia, mais o rancho folclórico da Associação Franco Portuguesa. Presente nesta iniciativa esteve o deputado Paulo Pisco, que afirmou ser uma honra participar na última iniciativa no quadro da temporada cruzada entre França e Portugal. Um momento de grande relevância na relação entre Portugal e a França, aqui organizado pela Associação de Puteaux. Eu agradeço imenso o facto do presidente José Afonso me ter convidado. Foi uma honra para mim também poder dirigir umas palavras explicando o significado que teve para Portugal e para a França, para os dois países e para a comunidade portuguesa, porque muda a percepção que se tem também sobre Portugal e sobre a comunidade portuguesa, e também para falar um pouco sobre o fado, esse género musical único que é património imaterial da humanidade e que muito nos honra e orgulha. Thank you.